Concerto comemorativo dos 30 anos da carreira de Laurent Philippe. CCB, 8 de junho de 2009. You took the part that once was my heart, so why not take all of me? What's all of me? Uma inesquecível viagem musical por 10 discos, cheia de amigos e convidados muito especiais. Com a cidade se levanta, uma estrada deslumbrada, da lua cheia de Lisboa, até que a lua apaixonada cresça na vela da canoa. April in Mary. Um reencontro do músico com o seu público. Carlos do Carmo. Awfully different without you. Don't get around much anymore. Laurent Philippe. Quase All of Me. Obrigado.